Aconteceu que quando o seu amigo chegou para abrir a imobiliária, estava arrombada, né? Mas que barbaridade! Forçaram o vidro aqui, as fechaduras ali, entraram. O meliante deveria ser magrinho, né? Entrou sem estourar o vidro ainda. Aconteceu. Ah, não chegou a estourar o vidro? Não chegou a estourar o vidro, só as fechaduras. Sim. E daí abriu com a mão por fora os trincos de baixo e entrou. O que foi levado, João César? O patrimônio maior que me levaram realmente foi o meu computador, né? A gente tem o computador, tem toda a vida da gente, da imobiliária e da gente também no computador, né? Isso. Então foi levado o computador, foi mexido em todas as gavetas e nos armários aqui, me fizeram uma bagunça danada na minha documentação. Levaram os troquinhos que a gente deixa nas gavetas aqui para comprar o café, a erva e umas frutas para a gente do dia a dia aqui da imobiliária. Então hoje pela manhã não tem um cafezinho? Tinha pensado em tomar um cafezinho aí? Não, já está tudo restabelecido, graças a Deus. Ontem a gente acabou chamando a brigada, fomos atendidos prontamente. Depois a gente foi até a delegacia de polícia, fez o registro e veio um perito aqui. Era 1:30 da tarde, ele saiu daqui. Teve que vir um perito de Passo Fundo? Veio um perito de Passo Fundo, fez todo o levantamento. Mas o mais impressionante, Ademar, que quando chegou a brigada militar, que foi um atendimento bem rápido mesmo, pessoal assim são muito competentes, a verdade é essa. E já disseram, a gente sabe quem é que é o cara. Ah. E na delegacia de polícia a mesma coisa. Não, o cara é fulano que tá atacando a comércio por aí. Ah, a gente fica triste porque o cara tem uma ficha longa e continua agindo. Aí a gente pegou as imagens, tem todas as imagens aqui do cara, a hora que chegou, como é que ele fez para entrar, foi no contador desligar a luz, fazer isso, fazer aquilo. E a gente tem câmeras aqui dentro da imobiliária e fora, então foi todo documentado, né? As imagens, né, as câmeras captaram toda a ação desse meliante? Nitidamente, totalmente nitidamente. É conhecido o vivente? É conhecido da polícia. Da polícia! Mas é conhecido das autoridades aí. É. Mas é isso aí, né, Ademar? O pessoal, infelizmente... se roubar um celular não tem importância, deixa que roube, coitadinho, tá trabalhando. Até eu perguntei lá na delegacia se eu recuperava meu computador, eles falaram que era muito difícil. É difícil porque enquanto nós dormimos, eles trabalham a noite toda, né? Ah, já tinham passado para frente. Ah, com certeza, mas eu tô aguardando a competência da Polícia Civil e da Brigada Militar. Se tiver alguma coisa aí, a gente vai avisar os amigos aí e ficar muito agradecido.